Terceira eliminatória da Taça de Portugal, frente a frente, o Futebol Clube Paços de Ferreira, da Primeira Liga, sétimo classificado no seu campeonato, com 11 pontos, e o Atlético de Arguengos, formação do CNS, Série H, oitavo classificado, com 4 pontos. Cerca de 800 pessoas a presenciarem esta partida da Prova Rainha do Futebol Português, no estádio Capital do Móvel, na cidade de Paços de Ferreira. Entrou melhor na partida a equipa da casa e logo nos instantes iniciais poderia ter chegado ao golo, pela primeira vez a levar perigo à baliza de Rodrigão, o cabeceamento do avançado do Paços a sair ao lado. O Atlético não se intimidou e respondeu de imediato. O cabo-verdiano German seria o primeiro a rematar à baliza do guardião António Filipe. A passagem do primeiro quarto de hora, um erro defensivo da equipa alentejana fez com que a formação do Paços chegasse ao golo. Neste lance, o avançado Bruno Moreira inaugurou o marcador. Praticamente no lance a seguir, foi o Atlético que poderia ter chegado à igualdade. Vítor Martelo atirou ao lado depois de uma oferta do guarda-redes do Paços de Ferreira. O Paços de Ferreira vencia por 1-0 desde o minuto 15 e voltava a rematar à baliza de Rodrigão à procura do segundo golo nesta partida. O Atlético a perder por 1-0, respondia, tentava chegar ao gol da igualdade e sempre que podia aparecia com muitos homens na frente, na área adversária. E neste lance surge o segundo golo do Paços de Ferreira. Bola metida entre os centrais do Atlético e o avançado Bruno Moreira fez a diferença. O melhor marcador português da Primeira Liga, a bizar na partida, a fazer o segundo gol do Paços de Ferreira, à passagem do minuto 27. A formação verde-branca de Arguengos de Monsaraz nada tinha a perder neste jogo da Taça de Portugal e continuava a dignificar o futebol no estádio Capital do Móvel. Neste lance foi Diogo Jota a enviar a bola ao poste direito da baliza de Rodrigão, o jovem passense que, com apenas 17 anos, mereceu a confiança de Paulo Fonseca para este jogo da Taça de Portugal e viria a estar em destaque neste jogo, sendo uma das figuras da vitória da equipa passense. Aqui foi Tiago Rosado a enviar a bola ao poste esquerdo da baliza do guardião António Filipe, mas o avançado do Atlético estava em posição irregular, segundo o critério da equipa de arbitragem. Mais um ataque do Atlético, desta vez foi Tiago Rosado a rematar de fora, a tentar a sua sorte, mas a bola a sair por cima da baliza do guardião António Filipe. Aguardava-se o intervalo no estádio Capital do Móvel, em Paços de Ferreira. E nesta fase do jogo, a equipa de Arguengos de Monsaraz fazia e bem a circulação de bola. ...2-0 ao intervalo para a equipa da casa. Bis de Bruno Moreira. No segundo tempo, o Atlético surgiu novamente determinado em ter uma boa prestação no estádio Capital do Móvel e sempre que podia, a equipa de Arguengos de Monsaraz voltava a chegar à baliza do guardião António Filipe. Boa jogada de entendimento do ataque da formação verde-branca de Arguengos de Monsaraz. Minuto 60, terceiro golo da equipa do Paços de Ferreira. O brasileiro Edson Farias encostou e fez o terceiro golo para a equipa de Paulo Fonseca. A vencer por 3-0, o Paços de Ferreira procurava mais golos nesta tarde, contra-ataque da equipa passense, e Diogo Jota viria a estar novamente em destaque e proporcionava uma defesa apertada ao guardião Rodrigão. German, aqui a conduzir mais um ataque da equipa de Arguengos de Monsaraz. O Atlético voltava a chegar à baliza do Paços. Diogo Jota, neste lance, tirou um coelho da cartola. O jovem de 17 anos, formado nas camadas jovens da equipa do Paços de Ferreira, fez o quarto e selou o marcador nesta partida frente ao Atlético.
A partida caminhava para o seu final e o marcador já não viria a sofrer mais alterações. Passos de Ferreira 4, Atlético de Reguengos 0, bis de Bruno Moreira no primeiro tempo, na segunda parte a marcarem Edson Farias ao minuto 60 e Diogo Jota ao minuto 65. A lei do mais forte imperou nesta partida da Taça de Portugal, segue em frente a equipa da Primeira Liga, o Passos de Ferreira fica pelo caminho a formação alentejana de Reguengos de Monsaraz, o Atlético Sport Clube.